Esses animais são loucos. Olha a liberdade e a intimidade que eles têm, ó. O Michael, Cacau, a Mel e o Summer. Nossa, que loucura, viu? Mel, se fecha, Mel. Mel, Mel e Mel. Se fecha. Você é uma menina. Ei, você é uma menina, não pode ficar se aberta desse jeito. Ai, meu Deus. Cacau, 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 passa. Cacau.